Fala aí galera do YouTube, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruno, estou aqui começando mais um videozinho aí. E bom galera, as notícias não estão indo nada bem mesmo galera. O que está acontecendo? Vocês viram aí nos últimos vídeos galera, que meu jet quebrou, eu estava andando com ele no mar. E infelizmente ele quebrou ali o eixo ali que conecta na hélice, né? Da turbina ali, ele vai ganhar uma bucha novinha aí, a gente vai ter que montar ele todo de novo, testar, ver se ele vai estar aprovado aí pra andar de novo. No segundo vídeo, galera, vocês viram aí que meu patinete também quebrou, ele quebrou ali a luzinha, eu tive que levar ele lá em São Gonçalo pra fazer o reparo com meu pai, eu vou mostrar aí pra vocês, né, o que que aconteceu, já está pronto, ele está consertado. E agora, galera, eu vou mostrar pra vocês aí o que que aconteceu com o meu carro, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. E bom galera, esse aqui é meu carro, esse aqui é um Fox Prime 2011 galera. Pra quem não viu galera, eu fiz um vídeo falando sobre esse carro. Esse aqui foi o meu primeiro carro, eu comprei esse carro aí no leilão. Ele tava bem barato porque ele tinha sofrido um acidente aqui na frente. E ele foi todo recuperado, o acidente dele foi bem aqui ó. O acidente foi bem aqui. Vocês podem ver aí que trocou tudo, colocou a caixa de roda toda nova. Tá tudo zero galera. E agora galera, infelizmente ele quebrou aí. Eu vou mostrar pra vocês o que que aconteceu. Aí vocês podem ver o interior, galera, eu nem cheguei ainda a colocar o rádio nele. Ele tá sem o rádio, tá vendo? Porque ele saiu lá do leilão sem o rádio e até hoje eu não coloquei. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó, o volante foi trocado, ó. Eu já fiz um vídeo, galera, falando sobre esse carro, tá aí no meu canal. Vocês podem procurar aí. Esse aqui, galera, é um Fox Prime. Vou botar aqui a chave da ignição. E vou mostrar pra vocês o que que aconteceu, ó. Podem ver aí, ó, tem computador de bordo. Agora eu vou dar uma ligada nele, galera, vocês vão ver aí o problema dele, ó. E bom galera, o que que eu acho que aconteceu? Seguinte, eu troquei a bateria desse carro, tá? Eu peguei a bateria do carro da minha mãe que tá aqui na frente. Eu troquei, achando que era a bateria. E não era, galera. Porque quando eu botei a bateria do carro da minha mãe, aconteceu a mesma coisa. O carro não pegava de jeito nenhum. Daí eu peguei a bateria que tava nesse carro, coloquei no carro dela, tentei virar. O carro virou perfeitamente. Então o problema aí é realmente de motor de arranque. E agora a gente vai ter que desmontar isso. Vai ter que ver o que que aconteceu. Não sei o que que aconteceu. Mas essas coisas acontecem. Galera, isso aí é pra mostrar que realmente tudo quebrou, né? Tudo acabou quebrando, infelizmente. Quebrou o jet, quebrou o patinete, quebrou o carro. Mas a gente tenta aí consertar tudo. Colocar tudo em dia, tudo em ordem, né? É difícil, mas a gente faz. Talvez isso seja, sei lá, a variação da temperatura, né? Porque a temperatura tá subindo e descendo muito à noite. Eu não sei se isso aí tem a ver. Esse carro tem que resolver uns problemas de documentação. Então ele tá muito tempo parado, galera. E talvez seja isso que esteja acontecendo, né? Por causa disso que tá dando problema. Mas, cara, esse mês foi fogo. Esse mês quebrou muita coisa, galera. Muita coisa quebrou. E a gente tá tendo que arrumar tudo, galera. Aproveitar aqui, já que a gente tá aqui, ó. Vou mostrar um pouco desse carro, ó. Esse carro tem câmbio manual, tá? É, ele tem computador de bordo, ó. Com joystick, ó. Ele tá sem o rádio. Ainda tem que botar o rádio. Bom, enquanto não sai, eu vou mostrando aqui pra vocês, ó. Aqui tem vidro elétrico nas quatro portas, né? Ele tem tilt down, né? Que quando você bota a ré, ó, vocês vão ver que o retrovisor, galera, ó, quando eu boto a ré, ó, ele desce, tá vendo? Ele programa aqui nesse joystickzinho aqui, ó. A gente programa aqui e aí quando você tira a ré, ó, ele volta ao normal, ó. Direitinho, tá vendo? Então um carro bem completinho, galera. É aqui, ó, vocês vão ver aqui que ele tem luzinha aqui, ó. Tudo bonitinho, tá vendo? Tem luz, muita luz esse carro tem. Luz aqui, luz aqui, luz no meio aqui. Tem luz ali atrás. Luz aqui atrás. Trava elétrica. O vidro também fecha sozinho. E bom galera, é isso aí, vocês acabaram de ver aí meu carro, né, vocês viram aí que meu carro está com problema de partida. E vocês viram aí que as coisas estão bem difíceis, está dando problema para tudo quanto é lado. Mas é isso aí galera, esse vídeo aí para mostrar que todo mundo tem tempos bons e tempos ruins também. Afinal tem que ter um equilíbrio aí, né, se Deus quiser vai ter um tempo bom aí que a gente vai conseguir recuperar tudo e quem saiba, né, conquistar mais coisas aí. Então é isso aí galera, estou terminando esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, deixem seu like e se inscrevam no canal para que vocês não percam nenhum vídeo. Valeu, falou, fui!